Bom, Isaac. Caros convidados, senhoras e senhores, bem-vindos à cerimônia de abertura do Deserto do Alto Sacro Seminário de São José. Hoje temos o prazer de convidar o coro de São Tomás da Associação dos Amigos Amigos do Seminário de São José do Cavalo Uma Atuação. 第一首演出的蒲语曲目是《聖若瑟修院》，由马炳宁神父于90年前在修院工作的时候所写的。这首歌曲由于修院曾经停止修生而一度失传，后来由合唱团的一名团员搜寻出来，藉着今次的机会在这里献唱给各位以及他们的母校《聖若瑟修院》。 Vamos começar com uma interpretação do hino do seminário, composto pelo padre Evan Perini há mais de 90 anos, enquanto prestava serviço do seminário. 而另外一首嘅歌曲《仰望曉明星》係司馬榮神父喺上世紀40至50年代創作嘅作品，中文歌詞係由李冠章神父所填寫嘅，團員將會以拉丁語以及粵語獻唱，一陣請大家細心欣賞。O próximo hino, Invocatio, é uma obra de Padre William Smith, composta entre os anos 1950 e 1950, tendo a letra em chinês sido escrita pelo Padre Luiz Lei Sofia. 而家我哋掌声有请圣多马斯合唱团为我哋演唱啱啱两首嘅曲目。 We
多謝曬聖多馬斯合唱團精彩嘅演出。Muito obrigada ao coro de São Tomás pela sua estupenda atuação。咁喺我哋嘅聖約瑟修院前地咧，咁啊聽到我哋合唱團啦嘅演出咧，絕對係一種嘅享受啊！再次多謝我哋聖多馬斯合唱團。